Tô continuando aqui. Não precisa mais, vou mandar outro, tá bom? Ele tá falando que eu só queria visitar tal, né? Ele escapou de mim! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. Entendi nada. I find the defendant, Henry Stickmin. Gente, esse foi o final. Agora vamos pro próximo jogo. Já voltei aqui. Onde tem um P? Um P, um B. Sei lá, né? Ana. Login. 1, 2, 3 pontinhos. De novo. Mais uma vez. Tem que esperar carregar. Agora nessa aí. Vai deu anúncio. Peraí, já volto, gente. Me enganei. Já tinha acabado. Aí, aqui. Vamos continuar o jogo. Ai, tá bugando demais. Replay. Cadê o replay? Tô dormindo. Ué? Ora. Você tem uma missão. Entrar naquele avião e pegar aquele negócio. Aquele avião é cheio de pessoas. E a única coisa que você tem que fazer é roubar aquele diamante. E essa é a sua missão principal. A gente tá no helicóptero. O piloto. Só olhou pra gente. E tá falando. Então olha o destino. Gente, quando eu sei que esses negócios aqui, ele gruda muito, então deixa eu ver um. E aí? Stickle. Estirar, velho. Tá. Mãozinha que gruda. Ai, meu Deus. Não, velho, tem que resetar tudo. Bem, gente, não se preocupe. Quando eu já estiver naquela parte, eu volto, tá bom? Ai. Gente, vou ter que agora refazer a escolha. Olha, eu fiz até um chicote. E grudei. E aí? Duas escolhas. Mas esse aqui é óbvio, né? Coloco lá, aí tipo um negócio empurra aí. Aqui. Foi pego. Conseguimos. Deve ter algo diferente. Não é só tão fácil. Meu amigo, ele me enganaram. O que eu posso fazer? Eu vou fazer uma reportagem. Pá! Né? Tal que... tem uma porta ali. O que eu posso fazer? Toque. Quem é? Sou advogado. Tá, vamos tentar de novo. Nossa. C4. Que eu acho que ele deve voar, né, gente? Caso que tá... Meu Deus. Podia ter pensado nisso, né? Eu pensei no... Já tenho uma escolha.
Baixo. E uma pessoa. Ah, não, foi duas pessoas. Não, foi a tampa e a pessoa, né? Beleza, né? Agora só precisamos... tá falando que eu tenho que passar por esses caras. Não, acho que esse cara tá conversando. Agora deixa. Right, so if we go to 3 Canada... Hey, you there. What do you think you're doing? Smith, right? What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labour. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. Que aconteceu? Não entendi, foi não, tá? O que vai acontecer? Vai pra trás. O que aconteceu? Nossa, travou tudo, tá, beleza, né? Luiz, o que vai acontecer? Nossa, virou miranha, só que o miranha são mão sem teia, né? Nossa, a mão dele tá mais branca que a cabeça, né? Na verdade, a mão dele tá branca, porque a mão dele é um pouquinho escura, né? Ai, pô. Oh, hey, you see that record sign? Where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just, help you get across that gap. Nossa, véi. Robô Help. Esse é o Deus, véi. Véi! Esse é o Deus do Sonic. Cara, peraí, deixa eu colocar a cor dele. Cara, não, é o Deus. Olha isso. Peraí. Gente, não, como assim? É o Deus. É o Deus. Cara, é o Deus. Peraí. Ah, tá. Pera, é o Deus. Eu tô inacreditável que eu encontrei o Deus. Deixa eu apagar esse aqui, peraí, rápido. Não, só tirar assim, né? Cara, é o Deus de Sonic. Não, olha isso, cara. É o Deus. Mas eu vou deixar ele por último, porque eu vou usar a ajuda do Charles. Alright, here I come. Olá! Meu Deus. Esse cara não sabe nem ajudar, velho. Yeah, I have this thing here that can manipulate Gravity gravity. Glue? Should be able Sei lá, to Gravity sei float lá. across. Up, down. Up. Up. Não, down. O cara desceu. Era pra voar, véi. O cara... O que significa up? Up significa voar. E down significa descer. Quer dizer, up significa pra cima e down significa pra baixo, né? Uma plataforma. Okay, let me just teleport this thing in here for you. Tá, né? Agora quem falta, né? Quem falta, né? Se é o ajudante robô, né? Se é o ajudante robô. Nossa, fez até o barulho do Deus pulando e o Sonic. Acho que é o Deus. Olha o Deus, velho. A mãozinha dele tá parecendo igual um Village, que é a mão do Bad assim. Perdeu os anéis. Para que eles dão uma vida, né? Yeah, why don't you let me take care of this? Podia ser um efeito de Sonic, né? Nossa, vai derreter ele. Que bizarro, velho. O osso dele caiu. Igual no geleia. Oh man, I remember this. Think nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Uma shooting ninja star. Oh man, I thought just Ai, velho, peraí. propeller. Oh, A gente volta aqui agora. Você tá man, vendo? I remember this.
nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Vou dar um chute. Ih. Ele viu só pó. Oh man, I remember this. Vou virar Naruto. Nobody knows about this or we'd be in a Vou lot of virar trouble. Naruto. Ah. Oh meu Deus, o cara não é um ninja de verdade. Oh man, I E remember pegou no livro dele, Nobody velho. knows about this or we'd be in a lot of Gente, trouble. olha essa cena. Tipo, acerta e... Ai, tira da mão dele, velho. Imagina se pega na mão, velho. Corta a I mão. remember this. A única pessoa que você viu, pega assim o livro dele e leva pra trás, né? Oh, Ele hello, tem um Mr. tempo pra Spider. pensar. Ele tem Alright, you got some pouquinho tempo. evidence. Oh, wait. A gente tá There's no com way you're getting through there. uma Lots of guys pasta. and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. Então com uma It pasta. looks like you can get Nossa, uma around to go tubulação through that air duct. na porta. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? We can't Hey? I don't understand what that means. Hey? I don't understand what that means. Okay, shutting down the power now. Eu vou ter que pensar, né? Mas por que a gente tá vindo pra trás, Alright, não I've pra hacked into frente? their power grid. What do you want me to do? Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine. O que aconteceu? Alright, Henry, you're almost there. Run outside. Conseguimos. Open the bay doors, and I'll get you on the chopper. Hey, what are you doing? We got a situation down in the cargo bay. Banana bomb. Mas... Disciplinas. Meu Deus. Esqueci. Se eles tivessem andado pra trás, daí ia dar certo. Flash. Eu podia parar, né, gente? Agora o vídeo vai ficando por aqui. Só deixa eu terminar essa parte aqui. Aí o vídeo vai acabar, ok, There's a gente? button on your earpiece. You should press it. Nossa. What's going? Gente, agora eu tenho que usar a habilidade. Nossa, eu ia falar que ela usa meu charinho. Sim, ele... Conseguimos! Como você quer? Gente, valeu, falou e tchau! Tchau, Titi!